Please rise for the Pledge of Allegiance. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the Republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. And my name is Isabella Oya, and welcome to another awesome day at DDCES. Today is Wednesday, March 4th, 2020. In the news today, the core value for this month is cooperation. An excellent way to show cooperation is to work together to clean up after ourselves in the cafeteria. Also in the news, this Thursday, March 5th, we will have our FSA SAT pep rally. I am so excited to see all of our teachers and staff dancing and encouraging us to rock the test. On another note, do you like to watch the Olympics?
This summer, DDCES will have an International Olympic Summer Camp where students will have lots of fun participating in sports, creative activities, and STEAM projects. Finally, this Saturday, the DDCES and DDCUS Future Educators of America will be participating in the Superintendent's 5K Challenge. That's right. Anyone can join. If you're interested, please sign up and let's show our school spirit. That's it for now. We hope you have an awesome day and let the adventures begin at DDCES. O carnaval nas diferentes regiões brasileiras. Nós iremos lhe contar como se celebra o carnaval nas diferentes regiões do Brasil. Região Norte. O público dança ao som das tradicionais músicas e vestindo os tururis, os foliões, acompanham os trio elétricos conduzidos por escolas de samba típicas das músicas de influência indígena que se dançam em uma coreografia impressionante. Região Nordeste. Na Bahia, a principal atração são os trio elétricos, que são enormes veículos vestidos com potentes equipamentos de som. Ainda na região Nordeste, o frevo e o maracatão reinam durante a comemoração. Região Centro-Oeste. Um dos carnavais mais tradicionais de Goiás acontece na própria cidade de Goiás, onde a programação inclui marchinhas, os desfiles das escolas de samba e os diferentes shows de diversas bandas de vários gêneros musicais. Região Sudeste. Os famosos blocos de rua que costumam começar em janeiro e são a maneira mais tradicional de aproveitar a folha. Blocos e bandas de carnaval se apresentam com seus hinos e marchinhas características nas capitais e no interior. O região sul, o carnaval da Florianópolis mistura vários elementos com desfiles de escolas de samba, clubes e os famosos terreiros blocos de rua. Enquanto no centro da cidade, a folia acontece na passarela Negu Terreiro com o desfile das escolas de samba. E aí, ficou animado para pular carnaval? Preparam os abadas e os glitters e vamos nos divertir. Let's reach the roof! Feliz Carnaval! Hey Valentina, what are you doing? I'm reading this book called Mi Abuela la Loca. Why are you reading that book? Well, on March 18, the Chilean writer Jose Ignacio Valenzuela will visit the students at DDCES 2nd through 5th grade to talk about the book. What's the name of the book again? Mi Abuela la Loca. Mr. Valenzuela wants us to discover why this grandmother is so special. Where can I find that book? You can buy the book through PTO at the DDCES website. Can I read you a piece of it? Sure, thank you.